sou a Ariana. Eu sou a Ariane. No vídeo a gente vai fazer slime. Tô muito feliz, você? Eu também. Hashtag slime da Ariana. Hashtag slime da Ariane. E eu tô bem feliz de fazer slime. Mas deixar muito like nesse vídeo. Muito like. Né, Ariane? Clique no sininho e bora lá. Agora eu vou fazer aqui, ó, uma slime linda. Primeiro eu vou começar com uma cola transparente. Passei bem um pouquinho. A Ariane também vai colocar um pouco da cola transparente. E agora eu vou escolher uma tinta. Eu acho que a minha vai ser laranja. Que é muito, né? Aqui, eu boto aqui. Senão vai... Então... Não! Eu acho que eu vou colocar a rosa. Eu vou colocar a laranja. Que a rosa é minha cor favorita, gente. Qual é a sua cor favorita? Eu sou apaixonada por azul, mas eu vou fazer... Não tá saindo. Por quê? Vai! A minha tá ficando boa, mas agora eu tenho que ativar, senão não vai pegar. Um pouco de tinta aqui, mas não tá saindo. Eita, saiu. Saiu. E agora eu vou ativar a minha. Um pouco de água boricada. Tem que botar bem pouquinho por pouquinho, porque senão vai ficar sem consistência. Você já tem um pouco da minha. Olha aqui. Eu acho que tá pegando. Eu acho que eu vou colocar mais um pouco da tinta branca. Eu acho que o meu vai ficar um rosa carinho, né? Ai, o da Ariane vai ficar um rosa transparente. Ela botou pouca cola e botou um pouco menos de cola. Vai ficar um pouco transparente. Eu acho que Quando fazia a bolha... Ah, tá fechado. Quando fazia a bolha vai ficar linda. Tem que botar bastante. Não pode exagerar, mas também não pode botar muito pouco, porque senão não pega, e se botar muito fica duro. Então tem que ficar mais. Tem que ficar duro. Eu prefiro duro do que grudento. Eu prefiro. Tá dando muita cola. Tá bem bonito. Eu nem comecei a colocar o ativador, mas já Eu tá já ficando. tô. Aí já tá ficando. Ai, o da Ariane tá lindo. Tá ficando rosa clarinha, né? Tá ficando um rosa bebê. Agora o meu eu vou mexer bem, que o meu já tá pegando. 2, 3, 4, 5. 5 gotinhas. O da Ariane vai ficar grande o slime dela, porque ela botou bastante cola e pouco tinta. Aí, não, vai botar muito. Ela vai exagerar, né? Agora a Ariane vai começar ativando. Olha aqui o meu slime. Já tá pegando, olha aqui, já pegou. Gente, o meu tá ficando um rosa bebê, né? Um rosa choque. Um rosa bebê, né? Olha aqui. Tá lindo. Só um pouco grudento. Mas slime é grudento, né? A diversão é grudar. Igual esse aqui, grude. Eu não. Que aí a minha mão vai ficar toda grudenta. Aí eu vou ter que lavar a mão. Mas a diversão é essa. Olha que linda!
grudar. Ai, gente. Tô colocando só mais um pouco na gente. Que é minha. Eu acho que a minha não vai pegar um pouco. Eu acho, né? Ah, tu já pegou. A da Ariane ficou daquele jeito, um rosa bem clarinho. Bem choca. Choque não, bem clarinho. Um bem rosa bebê, né? Ai, que linda. Eu acho que a da Ariana tá ficando um rosa choque. Nossa, é laranja. Um laranja bebê, tipo um bebê. Um laranja choque. Um bebê. Um laranja bebê. Ai, gente, eu acho que eu vou botar na mão tudo. Eu só tô botando na ponta do dedo. Tá enchendo essas coisas. Eu acho que eu ainda não vou tirar a minha da mesa. Eu quero a minha, não quero boneca. Ah, pode tirar já. Botei os coisas Aí vai aqui. tirar tudo na mão da Ariana. Que agora eu vou mexer. Agora tem que mexer, porque senão vai ficar muito duro se eu botar mais ativador. Porque, ó, já tem algumas partes que tá querendo despedaçar, entendeu? Aí agora tem que mexer. Não posso parar de mexer. Ai, olha aqui. Agora eu peguei com a mão. Ai, eu não posso colocar isso não pode mudar no meu cabelo, né? É isso aí. Senão vai ter que cortar ele. E botar gelo. Isso aí. Gente, eu tô apaixonada pelo slime. Eu acho que eu vou precisar mais do ativador. Ah, pode botar o gesso na mesa, ó. Deixa eu limpar aqui. Ai, pode limpar. Olha só, gente, a minha slime ficou assim. Eu deixei bastante, porque não tem aquele dia bem claro que faz muito calor. Às vezes o sol fica meio alaranjado. Gente, Então gostei bastante. o meu parece a cor do chiquete. Mas tá grudando muito, né? É. Tem que fazer com a cola branca, porque é transparente e gruda. E eu botei um pouquinho de tinta. Como é que eu vou ficar? Aqui. Essa daqui gruda muito na areia. É, tem que ser com a cola branca. Mas se você quiser fazer com ela clear, você tem que fazer com cola transparente. E depois, quando ela ficar bem assim, igual a minha, vocês têm que botar ela em um pote e depois tampar ela com um pano, alguma coisa, entendeu? E deixar por 1 minuto. Depois você vai ter uma slime clear, aí vai ficar bem transparente. Mas esse foi o vídeo e foi minha slime. Eu gostei muito dessa minha slime. Um beijo da Ariana. E um beijo da Ariane. Eu não posso colocar minha mão na boca. Tchau. Aqui, Aqui, Ariane. Tchau. tchau.